is finished. Now you're silent, distant. I've got nothing to say. But you have come to Holy Land to make believe we've never understand. We just carry on. Tivesse que ir embora desse mundo
Em breve iria feliz. E gostaria de agradecer mesmo a oportunidade que nós tivemos até hoje. Porque a gente pode dividir muita coisa com muita gente. E isso é arte de verdade. Isso acho que talvez seja uma das únicas coisas que valem a pena nessa vida.